novo, caralho. Foda-se, filha da puta! Disfo... Vem, quarta! Primeira! Oh, caralho! Ai, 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 ai. Ela tá cheia de deixa os vídeos, galera. Thank you.
passa pra cá. Ganhaste uma molhazinha só. É bem feita, limpa esta merda, caralho! Foda-se! Foi bem feita, foi bem feita! Olha para isto! Caralho, está aí uma merda! É! Era para não precisar de fundo! Foi bem feita! Não precisa de fundo! Foi bem feita!